Ei, calouro da UFT, parabéns! Agora você faz parte da maior e mais completa universidade do Tocantins. E nós, veteranos, queremos apresentar para você como funcionam as coisas aqui na nossa universidade. Por isso, nós elaboramos a Calourada Unificada Virtual. Isso mesmo, virtual, que vai rolar no dia 10 de maio, na parte da manhã das 9 às 10 da manhã e na parte da noite das 19 às 20 horas, no nosso canal no YouTube. Lá vocês vão poder encontrar os novos alunos dos 7 campus da UFT. É muita gente para conversar, interagir e trocar experiências. Eu vou estar lá e eu vou esperar você. Vamos embora!